É isso que a gente precisa, contagia os 11 lá, o pessoal do banco, todo mundo no mesmo clima, mesma sintonia, vibrante. Tem certeza que vai ser um bom resultado aí. Foi passado, foi bom, mas foi só um empate, velho. Hoje tem que dar mais. É vitória. Só vou lembrar um pouquinho do que falamos na última partida. Energia que nós passamos todos para dentro do campo, toda a gente que está fora aqui é importante. Okay? Os jogadores dentro do campo sentem isso, essa energia positiva. E no último jogo, toda a gente que teve no banco passou uma energia do caralho lá para dentro também. Mas mais importante do que tudo isso é o que nós fazemos dentro do campo. Aquilo que nós deixamos, a concentração que nós metemos. Então, muita determinação, muito foco, muita coragem para jogar hoje. Pá, esqueçam o cansaço, esqueçam o caralho. Nós hoje temos que ganhar aqui, é muito importante esta vitória. Tá? Jogar simples, jogar fácil, o nosso terço defensivo, domina, passa, pôr a bola a rolar rápido, e nós vamos ganhar este jogo aqui hoje, tá? Vamos lá. Bora, bora, cara, eu acho que eu até falei no final da entrevista ali, né? Eu acho que a gente fez um grande jogo desde o início da partida ali, né? Controlamos bem a partida. Acho que no segundo tempo a gente foi feliz ali nas finalizações e conseguimos sair com a vitória, né? Eu acho que todo o grupo tá de parabéns pela entrega, pelo comprometimento. Eu acho que essa vitória é muito importante pra gente seguir no campeonato. Sabemos que o campeonato é muito difícil, né? Eu acho que a gente ganhou de uma grande equipe, né? Que é o Curitiba, que estava na Série A ano passado. Eu acho que foi um grande resultado, um baita resultado. E falar sobre gol, estou muito feliz pelo meu gol. Eu que trabalho muito, me dedico muito. No jogo passado fiz, mas estava impedimento, né? Mas graças a Deus fui feliz ali e consegui fazer o gol. Depois da assistência para o Buecão. Thank you.
pô. Mais uma? Pezinho no chão. Alcançar o objetivo da gente aí. Um jogo de cada vez, porra. Falei, hein? Mais três, mais um gol. Coisa linda, parabéns, vamos. Você tem que voltar lá. Ele avisou. Eu avisei que ele ia fazer um. E eu avisei faz tempo. Manda ele mandar o WhatsApp lá depois. O Beck saiu de lá correndo e falou que ia fazer mais um. 2-0. Manda ele mostrar o WhatsApp depois, ô João. É, merece. Muito feliz, eu divido as alegrias, as tristezas. Trabalha comigo. Muito. E uma coisa aí, só, machucado aí. Deus é justo. Amém. A justiça de Deus não falha. Amém, isso aí, velho. Parabéns. João Carlos. Caralho, tanto que ele é calvo, ele pega. Sabe por que ele não me abala? Porque ele é mais calvo. É, não, não, não. Tanto que ele é calvo, ele pega. É, ele pega baixa muito. Baixa a cabeça, não, filma filho. Aqui, baixa a cabeça. Vamos lá, rapaziada. Comemorar, agradecer, mas saber que é muito difícil ganhar. E pra gente ganhar, a gente tem que pagar o preço toda vez como foi hoje, né? Toda vez tem que pagar um preço, e um preço alto, mas vale a pena. Vale a pena porque esse ambiente de vitória aqui é a melhor coisa que tem no futebol. Então, parabéns a todos e seguinte, né? Bora.